dia, web espectadores da TV Itajubá. Hoje estamos aqui no Cresp para mais um programa TV Itajubá News. E hoje eu vou conversar com o diretor social aqui do Cresp, o Marcelo. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos os telespectadores. Ô Marcelo, fala pra gente, você como diretor social aqui do Cresp, há quanto tempo que você já tá nesse cargo aqui no clube? Fala um pouquinho pra gente. Essa eu acho que já é a terceira ou quarto mandato já que eu tô. Já participei de outras chapas, né, e eu sempre continuo como diretor social daqui. Certo. E quais são as suas principais ações como diretor social aqui do Cresp? Aqui a gente tem costume de fazer as festas do Dia das Crianças, né? A gente faz um evento gratuito, não só para os filhos do sócio, mas é aberto à comunidade também que quer vir. Época de carnaval, a gente sempre coloca um som. A gente não faz festas aqui pagantes, porque não pode, devido ao estatuto nosso. Então, geralmente, todas as festas são voltadas para sócio ou visitantes. E no Natal também, a gente às vezes faz uma comemoração, dá uns presentinhos para as crianças, para os filhos dos sócios. Esses eventos que a gente faz. Certo. E dentre esses eventos, qual que você percebe que tem mais repercussão, que os sócios mais participam? Olha, é o Dia das Crianças, viu? O Dia das Crianças, a criançada adora, os pais vêm, porque daí tem atividade para os pais também, né? Eu fecho parceria com o professor de dança, para dar aula para os adultos também. Fecho parceria com os alunos de educação física que estão cursando nas faculdades, eles vêm e dão recreação para as crianças nas piscinas, nas quadras nossas, quadra de areia, campo de futebol. Então, essa é a festa que o pessoal mais gosta mesmo, é o Dia das Crianças. E no caso, vocês fazem uma campanha para arrecadação de brinquedos, para doar para as crianças, como que é? Na verdade, é a gente mesmo aqui que trabalha aqui para arrecadar. Eu passo lista lá no meu serviço, outro amigo meu passa na comunidade dele. A gente não sai pedindo assim, porque geralmente no Dia das Crianças tem festa na cidade inteira e todo mundo já ajuda um pouco, né? Uhum. Alguma entidade. Nós mesmos aqui da diretoria, a gente mesmo sai arrecadando entre a gente. Certo. E vocês têm uma noção de quantas crianças, quantas famílias que são sócios aqui atualmente do clube? Olha, associados são 326 pessoas. Daí, dentre elas, eu não sei te dizer quantas crianças, né? Daí depende de cada família. Então, vocês fazem, assim, uma campanha, faz a arrecadação dos brinquedos e muitas vezes até sobra. Isso, já aconteceu de sobrar e a gente guardar pro Natal, depois pra entregar. Ou então, festa junina nossa, sobrou as coisas da pescaria, as coisas a gente guardou também pra festa das crianças. A gente sempre tá passando pra outras festas nossas mesmo. Certo. E o carnaval tá chegando? Qual que é a programação pro carnaval? Então, como eu falei pra você, aqui a gente não faz baile, nada assim, né? Mas a piscina vai abrir normalmente nos dias do carnaval. A gente coloca um sonzinho mecânico ali, músicas mais carnavalescas, bastante axé, essas coisas. E a pessoa pode vir curtir aqui o dia inteiro aqui com a gente. Você falou que tem cerca de 300 associados. Mas funcionários da prefeitura mesmo tem bastante, né? Quais são as ações de vocês para estar chamando esse pessoal? Quais são as campanhas que vocês têm desenvolvido para isso? Então, a gente está tentando melhorar o clube, né? A gente arrumou as piscinas, a área de jogos nossa que estava desativada, está ativada. A sauna estava desativada, agora a gente ativou de novo. Fechamos a piscina, colocamos catraca, trocamos guarda-sóis. Reformamos inteirinha a nossa churrasqueira, colocamos ela no chão, fizemos uma outra churrasqueira bem maior. O salão a gente tá dando uma arrumada nele aos poucos também. E tipo, é isso. Aos pouquinhos a gente tá fazendo as melhorias pro sócio mesmo. Que o sócio não paga nada aqui, pra utilizar nada aqui dentro. Pera, o sócio não paga nada. Então você, web espectador, que é funcionário público daqui de Itajubá, o que você está perdendo tempo? Não perde mais tempo não, vem aqui, procura o Marcelo, procura a direção aqui do clube e venha ser um associado para você usufruir desse lugar maravilhoso aqui, que a gente até foi abençoado aqui, que agora começou a sair um solzinho, né, Marcelo? É isso mesmo. E lembrando que a nossa taxa para adesão de quem é associado é super baixa, ela é 2% do menor salário mínimo da prefeitura. Então hoje em dia é descontado do funcionário R$21 para você ser sócio e a família inteira. Peraí, a família inteira, então quer dizer que não tem limite de... Só tem o limite da idade, né? Tipo assim, passou de 18 anos, daí ela tem a opção de pagar por fora, entendeu? Mas assim, se uma família tiver, o marido e a esposa tiver 10 filhos, menor de 18 anos, 10, tudo incluído nesse pacote de R$21. Olha só que bacana. E eu ia te perguntar uma outra coisa. É questão assim de estatuto, vocês parece que estão modificaram um pouquinho a diretoria, como que é?
Isso, teve outra eleição agora, a nossa chapa que já estava aqui permaneceu, mudou alguns membros, né? Teve uns que aposentaram, uns saíram de sócio, e agora a gente está revendo o estatuto, que o estatuto daqui é muito antigo, mas muito antigo mesmo, a gente tem uma cópia que é feita à mão ainda, e agora a gente adquiriu uma assessoria jurídica, a gente está com agora um escritório de advogados, e eles estão estudando para a gente mudar o estatuto do clube e fazer um regimento interno também, que até o momento não possui. Certo. E no caso, você já falou a questão das piscinas, do salão. Quais são as principais atividades que são feitas, que são realizadas aqui no Cresp? Olha, aula assim, especificamente de alguma coisa a gente não tem por causa do horário, né? O horário que tá todo mundo trabalhando, os funcionários, né? Então não tem como. Mas assim, às vezes a gente traz um professor de dança que, igual eu falei pra você, a gente tem amizade com o pessoal que faz educação física, a gente chama eles aqui pra dar uma atividade na piscina pras crianças, nas quadras nossas, mas elas podem utilizar a sala de jogos, pode vir fazer acampamento aqui, né, piquenique, a gente tem uma área verde muito grande. E aqui a gente faz muito, a gente traz muitas escolas municipais aqui. Então, geralmente, a gente faz muita parceria com as escolas municipais, os professores marcam um dia, traz as crianças, elas passam o dia inteiro aqui, nadam, fazem piquenique, brincam nas áreas do Cresp, é bem legal, é um clube bem familiar. E você falou que as escolas trazem os alunos, as crianças e tal, qual é o horário de funcionamento aqui do Cresp e os dias? Ó, o Cresp funciona de terça a domingo, das 8 da manhã às 5 da tarde. Segunda-feira é o dia que ele está fechado para manutenção da piscina, para limpeza, né? E a gente fica aberto agora até maio. E depois maio a gente volta só em setembro, que daí é a época de inverno, né? É a temporada de inverno e ele é fechado. Então, Marcelo, muito obrigada. Imagina, obrigado vocês terem vindo aqui. Espero contribuir, né, para que entre mais sócios e para visitante também vir, que visitante também é bem-vindo aqui. Paga uma taxa só para nadar aqui e pode passar o dia inteiro aqui com a gente. Então tá certo. É isso aí, gente. Essa foi a palavra do Marcelo, diretor social aqui do Cresp, diretamente aqui do Cresp, Aline Cristina, para o programa TV Itajubá News.